Eu lembro que os meus primeiros stories que eu gravei, que eu coloquei a cara lá, parecia um terremoto, porque eu ia assim, né? Mas tem, tudo tem um começo, né? E foi muito importante pra mim, pra minha profissão, colocar as caras. Então, eu acho que é isso que é... Você traz segurança, né? Sim, eu acho... com certeza. Mudou muito. O lance das mãos aqui, o Gilvan tem um choque aqui embaixo no meu pé, que a hora que eu começo a mexer muito a mão, ele pega e eu paro. Então, eu sei que eu tô... Ah, então daqui a pouco ele vai ativar o meu também, porque... Porque não tem jeito. Além de tudo, é italiana, coisa, a mão chega primeiro, não tem jeito. Mas ele dá um choquinho ali, a gente dá... Já, opa, dá peraí, uma... segura. Eu quero saber se você recebeu mais apoio ou mais crítica. Olha, eu fui bem mais crítica. Mas foram críticas veladas, que eu acho que é o pior. Que é aquelas pitadinhas, assim, principalmente, às vezes, de algum amigo, ou de um colega, ou num comentário... Mas aí depois eu acho que eu comecei a passar com tanta segurança aquilo. E a gente, você sabe, né? A gente afirma, assim, tipo, pode falar o que for. E a gente tá aqui. A gente fazia corrente de oração na época. Por quê? Não, eu vou contar. Eu vou contar, Giovana. Não, eu vou contar. Porque era assim, ó. Eu não sei que água que eles beberam naquele mês. Porque a pessoa saiu, vou sair do emprego. E o marido da Ana era um dos meus soldados mais... primordiais enquanto secretária de saúde de Olímpia. O marido da Ana foi a primeira pessoa que eu encontrei em Olímpia e virou aquela pessoa que era, tava ali para tudo. E de repente, né, eu saio de Olímpia, aí você começa, a gente tem contato até hoje, graças a Deus, né? Cada vez menor o grupo, mas tá lá. A gente tem o nosso grupo chama Sobreviventes, Gilvan. É só sobrou aquela galera ali mesmo. E a Ana, quando chega com essa informação, olha, vou sair da escola. Foi você primeiro? Foi, fui eu. Pouco tempo depois, o Gutinho vira e fala assim, vou pedir exoneração da secretaria. Eu falo, oi? Como assim você vai pedir exoneração do gente? O que está acontecendo? Então, porque é aquela coisa da falsa estabilidade que o poder público traz para os servidores, sim, né? Eu acho que a galera ali do grupo era... A maioria é gente muito antigo de prefeitura, que eles estavam assim, apavorados. Eu lembro que um deles me ligou e disse assim, Luciné, pelo amor de Deus, você precisa falar com o Guto. Como que o Guto vai exonerar da prefeitura? Não tem condição. E aí, e eu lembro de dizer a essa pessoa ainda a seguinte frase, falei, olha, eu passei exatamente por que ele está passando. E eu tinha vontade de sair todo dia. E eu não podia. Então, se ele tem a oportunidade de conseguir ou de conquistar... Ele é novo, se nada der certo do que eles vão, né? Vocês eram muito novos, não que vocês não sejam ainda, mas eram muito novinhos. Sem filhos à época, né? Depois que veio a surpresa da Laura. E eles não queriam, viu? Era o casal da turma que não queria ter filho. Falei, poxa, e batia gente. Firme, né? Firme. Tava todo mundo lá velho, já eu velho, já não podia ter mesmo. A esperança era ali. Não, nós não queremos, foi uma opção nossa. Pô, a gente respeita, né? E aí falou, bom, se nada der certo, o Guto presta outro concurso, a Ana arruma, se coloca de novo no mercado. Então, eu acho que o próprio grupo nosso criou essa coisa de falar, caraca, o que vai acontecer com esses dois? E o pior é que também a gente não falava o que tava fazendo, né? Como eu tava trabalhando muito nos bastidores, o Guto também. Então, assim, todo mundo achou que tava. Mas eu acho que o mais complicado foi chegar para os pais e contar, apesar de a gente já casado, com a vida constituída. Mas eu falo que o pai e a mãe, eu acho que são as figuras essenciais, né? Então, foi difícil. Aí, eu cheguei e contei. E foi no susto, assim, eu não contei que eu estava pensando. Eu contei assim, mãe, não vou mais trabalhar. A partir de amanhã, tô desempregada, pedi as contas. Então, já foi um choque, né? E o Guto foi a mesma coisa, né? Então, acho que... E o pai do Guto aposentou na prefeitura, né? É isso. Ele é aposentado do Banespa. Ah, tá. Mas ele é funcionário público uma vida... Banespa, sim, na época, que era estatal. Uma vida toda. Quase que nós arrumamos uma vaga aqui no Bezerra. Quase. Quase. Tava quase ligando pro seu braço. Quase. E aí, hoje, eles conseguem entender o que a gente faz. E aí, hoje, eu falo assim, a gente vai mostrando os nossos valores, né? Aos poucos, tudo aquilo que a gente conquistou. E realmente, o que você falou, a gente pulou do barco sem saber o que ia ser. E pensamos, só tem nós dois, não tem pardal pra dar água, vamos com tudo. Passamos, igual todo mundo, por altos, baixos. Eu falo que a pandemia foi o pior de tudo, porque quando a gente estava consolidado, veio. E aí, a gente teve que realinhar a rota novamente. Muitas coisas que a gente tinha planejado não deram certo. Mas aí foi fluindo.